Faleceu Isabel Sinalino, a deputada do Partido Socialista na Assembleia Regional e na Assembleia da República. Morreu aos 66 anos de idade, vítima de doença. Deixa uma memória marcada por intervenções políticas e sociais em áreas como a educação. Professora de Educação Física de formação, evidenciou-se desde cedo nas causas públicas, na defesa das mulheres e, claro, da escola. Em 1995, é eleita pelas listas do Partido Socialista para a Assembleia da República, cumpriu duas legislaturas no Parlamento Nacional e parte de uma terceira em 2011. Foi vereadora da Câmara do Funchal e deputada municipal. Nunca recusou dar a cara pelo partido nas várias campanhas, incluindo as últimas regionais, ao lado do candidato socialista Maximiano Martins. A par da carreira política, também nunca deixou de ser professora e de defender a sua escola. Acho que também se deve premiar a excelência, deve-se premiar as pessoas que realmente trabalham mais, mas todas devem ter as mesmas condições para chegar a essa meta. Em agosto faria 67 anos, mas foi traída pela doença. Faleceu esta quinta-feira no Hospital Dr. Nélio Mendonça, no Funchal, em outubro de 2011. Fez uma das últimas aparições na televisão no programa Parlamento da RTP Madeira. Na altura falava-se de austeridade, mas as palavras de Isabel Sinalino bem podiam servir para qualquer altura. Morrer, nós todos vamos morrer um dia, mas eu penso que neste momento se trata mais da sobrevivência. Vamos todos lutar por uma sobrevivência. Não morrerá certamente na memória de muita gente. O presidente do governo manifestou pesar pelo falecimento de Isabel Sinalino. O presidente honorário do PS, Manuel Jardim Fernandes, Carlos Pereira, líder do grupo parlamentar, sublinham a intervenção cívica de Sinalino na educação e na política. Uma grande perda para a região e também para o país. A doutora Isabel Sinalino foi uma cidadã com intervenção cívica sempre muito significativa, quer na Assembleia da República, quer na Assembleia Legislativa da Região Autónoma da Madeira, e naturalmente que é uma perda muito grande. É com enorme consternação que nós recebemos esta notícia e obviamente que nos deixa todos muito tristes. Da minha parte em particular, eu conheci a doutora Isabel Sinalino quando a convidei para vereadora da Câmara Municipal do Funchal, quando fui candidata a vereadora, quando fui candidata à Câmara Municipal do Funchal, e desde essa altura percebi que era de facto uma mulher de causas e de princípios e lutadora, inteligente e lutadora até o fim. Não podemos esquecer também o papel que ela teve na região, no setor educativo, como professora, como dirigente escolar e globalmente como cidadã. É uma cidadã que eu penso que deixou um bom exemplo, um bom trabalho à causa pública, sempre com a preocupação dos cidadãos, preocupações sociais, preocupações educativas, preocupações políticas no bom sentido. Apenas enviar à família as minhas condolências, bem como ao Partido Socialista. O representante da República, Irineu Barreto, enviou também condolências à família e ao PS Madeira. A Assembleia da República fez um minuto de silêncio por Isabel Sinalino. Em São Bento, os deputados votaram por unanimidade um voto de pesar pelo falecimento de uma deputada socialista. Isabel Sinalino foi eleita deputada à Assembleia da República nas 7ª, 8ª e 12ª legislaturas. Obrigado. O voto foi aprovado por unanimidade. Vamos guardar um minuto de silêncio. Hoje é, por isso, um dia particularmente triste para o nosso Parlamento. A senhora deputada partilhou connosco a difícil aventura da política. Eu manifesto ao PS, na pessoa do senhor deputado António José Seguro, em especial, o meu profundo pesar e da mesa, creio que tenho a certeza que todo o Parlamento se me associa, também à família, e vou pedir à senhora deputada que leia este voto. Faz favor, senhora deputada. Faleceu no passado dia 8 de março, aos 66 anos de idade, Isabel Sinalino. O caráter afável e fraterno e o testemunho de uma vida baseada na generosidade e na entrega às grandes causas públicas fizeram de Isabel Sinalino uma personalidade ímpar que granjeou o respeito e a admiração dos seus companheiros e adversários políticos, quer na região autónoma da Madeira, quer em todo Portugal.